Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caríssimos irmãos, peregrinos, sejam todos bem-vindos a este santuário, a nossa celebração eucarística. Queremos saudar também a todos aqueles que rezam conosco através dos meios de comunicação social, de maneira muito especial, os idosos, os que estão enfermos ou que vivem sozinhos. Queremos também saudar os casais que hoje celebram as suas bodas. Temos 4 casais celebrando prata. Deus abençoe. Coloquemos a nossa vida no coração do nosso Deus, nesse altar, nesse dia em que celebramos a memória dos beatos Inácio de Azevedo, presbítero e companheiros mártires. Peçamos ao Senhor nosso Deus perdão dos nossos pecados, das nossas faltas. Confessemos. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Thank you.
Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, que dotastes de invencível constância na fé os bem-aventurados mártires Inácio de Azevedo e seus companheiros, concedei-nos que, fortalecidos por tão grandes exemplos, emitemos o fogo da sua caridade e participemos da sua glória na Pátria Celeste. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Leitura do livro de Isaías. Assim fala o Senhor: Ai da Síria, vara da minha ira e bastão da minha cólera. Enviei-a contra uma nação ímpia, mandei-a contra um povo que provoca o meu furor, para o saquear e levar os despojos, para o pisar como lama das ruas. Mas a Assíria não pensava desse modo, o seu coração não tinha esse plano. O que ela pretendia era aniquilar, exterminar o maior número de nações. Porque ela diz: Eu agi pela força do meu braço, atuei com a minha sabedoria, porque sou inteligente. Mudei as fronteiras dos povos, saqueei os seus tesouros como um herói, derrubei os seus chefes. Como quem mete a mão num ninho, assim me apoderei da riqueza dos povos e, como se apanham ovos abandonados, assim eu apanhei a terra inteira sem que houvesse um bater de asas, nem um pio sequer. Porventura gloria-se o machado contra quem o empunha? Ou levanta-se a serra contra aquele que a maneja? Como se o bastão pudesse manejar quem o levanta, ou o cajado pudesse levantar quem não é de madeira como ele? Por isso, o Senhor Deus do Universo fará definhar os mais robustos da Assíria, e debaixo da sua glória acender-se-á um braseiro, um fogo devorador. Palavra do Senhor. Viúva e o estrangeiro.
castigar quem educa as nações, quem ensina aos homens a ciência. Esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, Jesus exclamou: Eu te bendigo, ó Pai, Senhor do céu e da terra, porque escondeste estas verdades aos sábios e inteligentes e as revelaste aos pequeninos. Sim, Pai, eu te bendigo, porque assim foi do teu agrado. Tudo me foi dado por meu Pai. Ninguém conhece o Filho senão o Pai, e ninguém conhece o Pai senão o Filho e aquele a quem o Filho o quiser revelar. Palavra da salvação. Glória a Deus. Caríssimos irmãos e irmãs, a nossa liturgia da Palavra de Deus hoje, também muito profunda e tem muito a nos ensinar a respeito
da humildade, a respeito da confiança no Senhor. Quando nós ouvimos esse Evangelho, é importante fazer essa ponte hoje, de modo particular, com a leitura primeira da nossa liturgia. Ao longo da história da salvação, Deus sempre atuou com a sua mão, com o seu amor, com a sua companhia, com a sua presença. Só que, ao mesmo tempo, muitos não conseguiam ou não conseguiram identificar a ação de Deus na vida deles, na história da sua vida. Seja os poderosos, seja os reinos, seja quem fosse. Isso também acontece conosco. Nos momentos difíceis da nossa vida, muitas vezes pensamos que Deus não existe. Questionamos Deus porque Ele não responde nada. Somente depois de algum tempo, se pararmos para perceber onde Deus estava naquele momento da nossa vida, é aí que nós vamos identificar a sua ação misericordiosa, a sua presença naqueles momentos difíceis que nós passamos. Mas o que a leitura de hoje, as leituras da nossa liturgia, quer nos ensinar a respeito disto? Ora, vemos aqui o exemplo da Síria. A Síria, pelo fato de ter sido permitida, que assim Deus o quis, para poder fazer com que o seu povo voltasse para ele, a Síria achou que era dona do mundo, que detinha todo o poder para si. Por isso é que mesmo o profeta vai dizer aquilo que eles falavam, que por causa da sua inteligência, por causa de tudo aquilo que tinha conquistado, é que eles eram fortes e tinham todo o poder na mão. Assim, o poder em relação às pessoas, o poder em relação a todas as fronteiras que conquistavam, para dizer que tudo era fruto da sua inteligência e do seu poder. Mas Deus, ao longo da história, mostra que aqueles que caminham com certo orgulho e arrogância acabam por definhar ao longo da história. Porque assim, na mesma leitura, o profeta vai demonstrar para nós que a Síria, por achar que, por ser inteligente e poderosa, foi por causa dela que conquistou tudo, por causa dos seus méritos e não pela graça de Deus. E o próprio Deus diz: por acaso um machado tem uma ação sozinho, sem que o homem o maneje? Assim o serrote e assim outros instrumentos? Para dizer que tudo vem da vontade de Deus quando se trata, né, daquilo que é para ser realizado, para que o povo de Deus possa voltar para ele, o seu povo. Então, o Senhor disse que iria destruí-los, não de uma forma como muitas vezes imaginamos, mas de uma forma purificadora. Quando ele diz que ia colocar com aqueles que eles apoiavam sua força, dos seus grandes homens guerreiros, iriam lhe dar a febre, de forma que eles não tivessem força para poder lutar ou seguir para frente nas suas guerras, para conquistar aquilo que queriam. Deus mostra uma forma de purificação. Purificar o orgulho, purificar aqueles que detenhavam, que tinham ou pensavam que fossem os todos poderosos, mais do que Deus. Muitas vezes acontece na vida, da história, no nosso dia a dia, onde muitos poderosos, onde muito aqueles que conquistam, onde muito aqueles pensam que pelo fato de ser inteligente, é por causa da sua inteligência que conseguem tudo, e mais da frente vai perceber, quando estiver abaixo, que ele não é dono do mundo e que não tem nenhum tipo de autoridade ou de autonomia aquilo que pensa ter, porque tudo pertence a Deus. Por mais que alguns digam que não, que ele não exista, mas tudo pertence e depende de Deus.
É assim que o Senhor quer nos ensinar no Evangelho que acabamos de escutar também. Porque o Senhor Jesus vai dizer que, bendizendo a Deus em oração, bendito seja o Pai, porque revelou aos pequeninos os mistérios do Reino de Deus, e não aos grandes e poderosos que acham que sabem de tudo. Jesus bendiz e agradece ao Pai porque, por aqueles que com humildade e mansidão reconhecem a ação salvadora de Deus. Basta ver na história da vida das pessoas, quanto mais bens, quanto mais poder as pessoas têm, mas elas se sentem dona de si, sentem-se poderosas e autônomas, achando que o seu dinheiro, achando que aquilo que possui, vai lhes dar aquilo que sempre querem. No entanto, não é assim. Sabemos muito bem que aqueles que menos têm são aqueles que mais abandonam-se e confiam em Deus. São aqueles que mais esperam em Deus. Por isso que os pobres são mais abençoados e são os escolhidos de Deus, porque sempre se colocam numa posição de agradecimento e de dependência da vontade de Deus na sua vida. Como é bonito vermos e perceber como é que Deus age na história. Do contrário, quando nós vimos que a sociedade valoriza a inteligência, valoriza tudo aquilo que são as posições desse mundo, o Reino de Deus valoriza o contrário. Não que despreze o conhecimento que foi dado por Deus, a inteligência que foi dada por Deus, nunca Deus vai menosprezar aquilo que Ele mesmo oferece para os homens. É uma pena que muitos não sabem utilizar a sabedoria que Deus lhes dá para o jeito que Deus quer, mas apenas em seu próprio benefício. Mas para poder dizer que aqueles que mesmo na sua inteligência da vida, com a sabedoria que vem de Deus, reconhece que tudo aquilo que ele há, que ele tem, que ele existe, é por causa de Deus. É isso que Jesus quer nos ensinar no Evangelho de hoje e toda essa liturgia. A Síria, pelo fato de pensar que era toda poderosa por causa da sua força, por causa da sua inteligência, acabou por ser destruída todo o seu poder. E Jesus mostra-nos o caminho que nós devemos trilhar, confiando na sua graça, com humildade, sabendo que tudo aquilo que somos e temos depende do Senhor. E é para Ele e em função dEle e dos irmãos que Ele nos favorece, que Ele nos concede as suas graças. Por isso, somos convidados também a bendizer o Senhor, Pai e Senhor do céu e da terra, porque sempre revela-se aos mais pequeninos, aos indefesos, aqueles que são muitas vezes excluídos do mundo. São considerados ignorantes, são considerados inválidos. É ali que Deus mais revela o seu amor, revela a sua sabedoria. Peçamos a intercessão dos santos que hoje nós celebramos. Recordamos a sua história de vida porque foram missionários que levaram a palavra de Deus a terras longínquas. Primeiramente foi ao Brasil, depois voltou com o intuito de aumentar o número daqueles que queriam também anunciar o Evangelho, mas depois, pelas Ilhas Canárias, foram mortos, entregando a sua vida por causa da evangelização do Evangelho. Roguemos, então, pedindo a intercessão desses mártires pela Igreja, por aqueles cristãos que ainda não descobriram o verdadeiro sentido de servir a Deus, porque ainda servem-se a si mesmos. Para aqueles cristãos ainda que vivem com a sua fé mórbida, mornos, não conseguem dar um passo para que o amor de Deus lhe faça crescer, para que aquela chama da fé os ajude cada vez mais a enfrentar os seus desafios da vida. Por isso também pedimos por nós e por aqueles que se confiam em nossas orações. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Vamos agora dar graças a Deus e rezar com os casais que hoje celebram as suas bodas, colocando nas mãos do Senhor e de Nossa Senhora, que continuem firmes no compromisso que assumiram no dia do seu casamento.
ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimônio, em que unistes as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que esses compromissos sejam confirmados com a graça divina, oremos ao Senhor no íntimo do nosso coração. Convido também a Assembleia e aqueles que rezam conosco em casa a também fazer a sua prece, para que essas famílias continuem perseverantes no compromisso do amor. O Senhor vos guarde todos os dias da vossa vida. Seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor vos guarde todos os dias da vossa vida, seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade, e enche a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor. Então, desejo felicidades, perseverança, que Nossa Senhora possa sempre guardar no coração dela, né, a vocês, as suas famílias, aqueles que convivem convosco. Então, parabéns, Deus abençoe. Irmãos, Jesus é a total revelação de Deus. E só o poder conhece plenamente quem se aproxima de Cristo com coração de criança. Peçamos ao Pai essa graça e esse dom, dizendo: dai-nos, Senhor, um coração puro e sincero. Para que Deus Pai, Senhor do céu e da terra, dê aos pastores, aos catecúmenos e aos fiéis da Santa Igreja a graça de serem simples, pobres e humildes como Jesus, oremos. Dai-nos, Senhor, um coração puro e sincero. Para que Deus Pai, Senhor do céu e da terra, dê a todos os homens o dom do respeito mútuo e os ensine a perdoarem-se uns aos outros, oremos. Dai-nos, Senhor, um coração puro e sincero. Para que Deus Pai, Senhor do céu e da terra, que escondeu estas verdades aos sábios e inteligentes, as revele aos mais pequeninos, aos simples e aos humildes, oremos. Dai-nos, Senhor, um coração puro e sincero. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia, oremos. Dai-nos, Senhor, um coração puro e sincero. Para que Deus Pai, Senhor do céu e da terra, que abate o orgulho dos que se querem fazer grandes e ensine aos pobres as verdades que os tornam ricos de Deus, oremos. Dai-nos, Senhor, um coração puro e sincero. Para que Deus Pai, Senhor do céu e da terra, seja bendito e louvado, cantado e honrado e adorado por todos os seus filhos desta comunidade, oremos.
Vem, Senhor, no coração, Deus, Pai, Senhor do céu e da terra, concedei-nos com abundância o Espírito Santo para vos conhecermos a vós e ao vosso Filho, Ele que vive e reina pelo século dos séculos. Oremos, irmãos, para que o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Aceitai, Senhor, a oblação do vosso povo ao celebrarmos a paixão dos santos mártires e fazei que esse divino sacramento, que ao bem-aventurado Inácio e seus companheiros deu tão admirável fortaleza na perseguição, nos dê também a nós invencível firmeza na adversidade. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda parte. A imitação de Cristo, vosso Filho, o sangue dos gloriosos mártires, derramado pela confissão do vosso nome, manifesta as maravilhas do vosso poder. No seu martírio, Senhor, tirais força da vossa fraqueza, fazeis da fragilidade humana o testemunho da vossa grandeza por nosso Senhor Jesus Cristo. Por ele, com o coro dos anjos, proclama na terra a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda santidade. Santificai esses dons
derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice de novo, os deu graças, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a nossa morte. Proclamamos a nossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, Inácio e companheiros, São Francisco e Santa Jacinta, e todos os santos que, desde o princípio do mundo, viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Num só coração e numa só alma, ousamos dizer como o Senhor nos ensinou: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai o mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia,
Sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não lhe os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelo século dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo Jesus. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
Alimentados com o pão do céu, fazei, Senhor, que a exemplo dos bem-aventurados mártires, Inácio de Azevedo e seus companheiros, levemos sempre gravados em nossos corações os sinais e o amor da paixão do vosso Filho e gozemos eternamente da verdadeira paz por Cristo nosso Senhor. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. Ai, nobles, religios objetos. Agora bendir os objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo este símbolo de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando a imagem do vosso Filho, Ele que vive e reina pelo século dos séculos.
nesta alegria de podermos ter celebrado esse grande mistério do amor, que é a Eucaristia. Quero desejar a todos vós uma boa continuação de um santo dia, saudar mais uma vez aqueles que rezam conosco através dos meios de comunicação social e parabenizar mais uma vez os casais que hoje celebram as suas bodas, parabéns também às suas famílias. Peçamos ao Senhor a graça da perseverança no seu amor e de vivermos sempre esperando nele, que é o nosso maior tesouro, a quem nós devemos esperar todo o bem. Recebamos a bênção do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Glorificai a Deus com as vossas vidas. Ide em paz, o Senhor vos acompanhe.